Chegou no dia, lotou aquela arena. As pessoas ovacionavam o imperador pelo feito eminente. E ele mandou prender os irmãos. Os adoradores acorrentados um no outro, de dois em dois. Quando os adoradores adoravam com as correntes, o imperador deu ordem, jogue fogo no tacho. O fogo foi aceso e o azeite fervia. Ele olha para os soldados e diz, pegue de dois em dois e jogue dentro. Se eles não desistirem, jogue de dois em dois. Os soldados entravam. Quando os soldados entravam no corredor, espraguejando os adoradores de Cristo, ameaçando-os, chutando-os, vocês vão desistir, e os adoradores querendo se pocar a corrente um do outro. Aí eu perguntei, eles queriam correr? O pastor disse, não, Bento, eles viam o fogo, viam o azeite fervendo e a espada, mas continuavam adorando. Eu olhava um para o outro, fazia força, solta, deixa, solta eu, que quem vai primeiro sou eu, quebra essa corrente, que quem vai entrar primeiro sou eu quero ver o meu Jesus cara a cara, deixa que eu vou entrar. Eles não desistiam, jogavam de dois em dois. Quando eles caíam no fogo, o fogo fazia barulho. Os romanos cantavam adoração aos deuses de Roma. Aí não deu 10 a 15 minutos, silêncio total na praça. Uma agulha no chão ouvi o barulho. Eu perguntei, o que é que houve, pastor? Ele disse, Bento, os crentes que eram jogados amarrados dentro do azeite inflamado, começavam a pular de dentro do tacho adorando a Jesus, sem nenhuma queimadura e as correntes quebradas. Quando os romanos viam, fechava a boca. E agora os crentes que estavam amarrados começavam a adorar, cantar e dizer, Jesus está vivo, meu mestre está vivo, o rabino da Galileia está vivo, ele ainda vive, ele ainda vive. Eles não desistiam. Adoradores do meio-dia. O que eu acho lindo é que a Bíblia diz que o dono da vinha sai a 1ª hora, 5 horas da tarde. Ei, pode olhar o que os 4 primeiros horários era comum. O dono da vinha sair com um contrato na mão. Pode olhar que ele ia com um contrato. O maior preço foi o que ele mesmo pagou para o seu filho. Mas 5 horas da tarde, nenhum empreendedor contratava ninguém. Por quê? Eles só iam para a praça para o resumo final. Porque contratar uma pessoa faltando 1 hora, o encargo era o mesmo de quem começou. Veja que esse grupo é o único que é questionado, o da última hora. Quando ele chega na praça, ele pergunta, por que vocês ainda estão aqui, desocupados, 5 horas da tarde? Sabe o que é que aquele grupo diz? Ninguém acreditou em nós. Nós não temos merecimentos para trabalhar na vinha de ninguém. Ei, olha a coragem do dono da vinha. Ele diz, vão vocês também para a minha vinha e eu darei a vocês o que for justo. Ei, a igreja gentia. Um povo que não era chamado povo. Já viu um trabalhador da última hora já hoje? Já viu um adorador da última hora já hoje? Dá uma olhadinha para a tua direita. Olha para a tua esquerda. Eu não vim aqui contar história. Eu vim pregar num congresso de jovem. De uma nova geração. Eu não vim aqui preocupado. Em emocionar você. Eu orei. Ainda essa tarde eu estava de joelho. E Jesus cobrava de mim.
Eu vim aqui fazer você entender que o mesmo compromisso de Abel é o nosso hoje. Porque a Bíblia diz que ele não muda. A modernidade é muito boa, mas está acabando com a gente. A gente já não tem tempo de adorar como antes. Uma das maiores preocupações dos sociólogos e psicólogos é que a nova geração, baixa mais o teclado, é que a nova geração não está sabendo administrar as informações. Augusto Cury registra uma colocação de Marco Polo, que uma criança hoje de 7 anos tem mais informação do que os imperadores de Roma na época. Uma criança de 9 anos tem mais informações do que os pensadores gregos como Platão e Sócrates. A preocupação é que aqueles homens sem ter o que a gente tem hoje, eles tinham ideias criativas. Há psicólogos que dizem que a dependência das redes sociais é tão forte que é melhor o pai abster o filho do almoço e do jantar. Ele vai sentir menos falta do que tirar ele das redes sociais. Eu parabenizo a senhora pelo que ela pediu para os irmãos fazer. Viram quantos celulares tem nos nossos cultos? Uma geração passada não tinha isso. Não era o celular que brilhava. Era o rosto dos crentes. Quando eu lembro de alguns trabalhadores da última hora, eu choro, pastor. Homens que se dedicaram jovens, independente de tudo, começavam logo na adolescência, compromisso com Deus. Quando eu me lembro, Charlie Finney, um jovem que predispôs ser cheio do Espírito Santo, ele vivia tão cheio que quando chegava nas fábricas, começava a pregar, as máquinas paravam, porque o povo deixava o trabalho e eram tomados pelo poder do Espírito Santo. Quando eu me lembro de Spurgeon, o jovem que pregava um sermão e passava 3 dias deitado, sem poder levantar, porque o joelho inchava, o calcanhar inchava por conta da gota úrica, e ele não parava. Assim que desinchava, voltava para o púlpito de novo. O que fazia esses jovens não pararem? Quando eu me lembro de D.L. Moody, o jovem pobre consertava sapato para ajudar nas despesas da casa. Certo dia ele ouviu a mensagem: quem quer ser um adorador e um pregador de alma, salvo engano de Spurgeon. E ele disse: eu vou para frente. E foi para frente. E disse: Senhor, todos os dias eu vou ganhar uma alma para o Senhor. Um jovem trabalhava consertando sapato, e todos os dias ele ganhava uma alma para Jesus. No final da semana, pegava cada um e levava para a escola bíblica. Diz a biografia que em poucos meses, a escola bíblica se tornou a maior escola da cidade. Chegou um dia que ele não orou por ninguém, e ele não se conformou. Ele vai para a rua, senta no meio fio e começa a chorar, porque não ganhou uma alma para Jesus. Aí a polícia vem com 4 soldados, encontra ele e filho, o que é que você está chorando? Eu prometi ao meu Senhor que todos os dias ia ganhar uma alma para ele, e hoje ainda não orei. Em lágrimas. O soldado deu um tapinha nas costas e disse: não precisa chorar, vá para casa, amanhã você ora. Mas ele continuou chorando. A patrulha saiu, fez o primeiro quarteirão, o segundo quarteirão. Quando chegou no segundo quarteirão, os soldados começaram a chorar dentro do carro. O que é que está acontecendo?